Shaka mano, ready.
महाराज की जय। श्री नारायण महाराज की जय। प्रकाम केशव सर्वोत्तम प्रभुपाद की जय। भक्ति हम प्रभुपाद उपलब्ध साई महाराज की जय। भक्ति रख सिद्धार्थ गोस्वामी महाराज भक्ति परम पूरी गोस्वामी महाराज रूपान गुरुवर्ग की हरिनाम संकीर्तन की अनंत कोटि वैष्णव वृंद की सुरीत गौर भक्त वृंद की गौर प्रेमा Estamos aqui novamente unidos sob a guia de nosso Srila Gurudeva, o Dhyapada Bhaktivedanta, Bom Maharaj. Chega mais perto. Então, desde anteontem, Srila Gurudeva chegou ao Brasil. Sim, contou qual é o principal sintoma do Goura Bhakta, do devoto de Krishna, Chaitanya Mahaprabhu. Ele não espera que as divas elas vão atrás de Krishna. Goura Bhakta é que vem atrás das divas para colher flores e levar para os pés de Mahaprabhu. Isso, né, nós sempre notamos com a forte presença e a chegada de nosso Srila Gurudeva sempre aqui no Brasil. Como o Gurudeva mesmo ele estava explicando hoje, qual deve ser sempre a pergunta de todo discípulo? Como que eu posso cantar Shura Nama? Como que eu posso realmente praticar sadhana e bhajana? Então, como na aula de ontem, nosso Gurudeva estava explicando, o sadhu ele tem esse dever, ele vem com esse objetivo. Qual que é? Apenas de instruir os seus discípulos na prática de bhajana e sadhana. E instruir e colocar todos eles na posição de que? De cantar o santo nome puro. Que essa é a maior bênção que alguém pode alcançar, né? Espero que um dia, depois de milhões de vidas, eu possa pelo menos alcançar a sombra de poder cantar os santos nomes. O que dizer, Nanabhasa, o que dizer de poder cantar Shuddha Nama? Então nós somos muito afortunados para nós recebermos as bênçãos e nós recebemos a visão de um Vaishnava elevado do quilate de nosso Srila Gurudeva. Então, Srila Rupa Goswami no Bhakti Rasamrita assim ele explica. Srimad Bhagavatartanam Aswado Rasika Sajatiya Shaye Isnigra Sado Sango Swarupare. Então, o que significa esse sloka? Que aquelas almas afortunadas elas vão conseguir ouvir o Srimad Bhagavatam, o néctar dos lábios de um Vaishnava Rasika. Sajatiya Shaye, ele tem os mesmos humores. O que é esse Vaishnava Rasika? É aquele onde nós encontramos no coração os mesmos humores de Srila Rupa Goswami Pada e no culto a Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu Snigdha. Ele é muito afetuoso com aquelas pessoas que elas possuem interesse em conseguir receber também no coração esse é o humor transcendental, né? Então, prema, como também está escrito no Sri Brahma Sanhita, premanjana churita bhakti vilochanina santosadeva hridaya shuvilokadanti jan shama sundara atintya guna swarupam govindam adipurushantam aham brajami. Então, esses Vaishnavas, os olhos deles estão o quê? Recheados com o kajal de prema, de amor puro e espiritual por Krishna. E é somente isso que emana de cada gesto, de cada olhar. Olhem para o nosso olho, para o olhar transcendental de nosso Srila Gurudeva Pujyapada Bhaktivedanta Maharaj. Né? Então, dele emana o quê? Prema Bhakti. Emana o caminho de Bhakti. E é esse o único objetivo dele viajar e atravessar o oceano para vir aqui
até nós. É o quê? É introjetar no nosso coração a Bhakti Lata Bidya e além de tudo, não apenas plantar, plantar e nutrir. Então eu peço que um dia, né, esse deve ser o esforço de todo praticante. Então eu, por exemplo, eu tento no máximo que for possível de estar sempre na companhia de nosso Srila Gurudeva Pujyapada Bhaktivedanta e eu espero que um dia, pela misericórdia de todos vocês, eu possa me transformar num átomo nos pés do nosso Srila Gurudeva. Srila Gurudeva Pujyapada Bhaktivedanta Bom Maharaja Ki Jai Ho! Respect.
respectful obeisances into Lotus feet of Maya. Guru Pad Padmo Nitya Lila Pravishtam Vishnu Pad Pashtudara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Silvan Goswami Maharaj and Nitya Lila Pravishtam Vishnu Pad Pashtudara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami Maharaj, Srila Bhakti Raka Siddharthana Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj and all senior devotees and all Vaishnavis and present here, all of my respectful guests. Primeiramente, ofereço minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus de meu Guru Pad, Padma, Nitya Lila, Pravishtam, Vishnupada, Astotara Sata, Sri Simad Bhaktivedanta, Shila Vamana Goswami Maharaj, Nitya Lila, Pravishtam, Vishnupada, Astotara Sata, Sri Simad Bhaktivedanta, Shila Narayana Goswami Maharaj. Simultaneamente, ofereço meus mais respeitos, Dandavata Pranamas, a Shila Swami Prabhupada, a todos os devotos presentes, Vaishnavas e Vaishnavis. So today is very super auspicious day because in our Guru Prabhupada, the prominent Acharya Srivas Thakur is a prince day or disappearance day for it? Hoje é dia super excelente, auspicioso, porque é o dia do desaparecimento de Acharya muito prominente. Srivas Thakur. Chaitanya Mahaprabhu, when he walked on his household, Chaitanya Mahaprabhu, every day, used to come to his house and perform Nama Sankirtan. Chaitanya Mahaprabhu, quando ele realizava a sua lila de Grihastha, ele costumava realizar todos os dias na casa de Srivas Thakur Nama Sankirtana. So, Srivas Thakur, he completely surrendered Lord Chaitanya Mahaprabhu. Srivas Thakur, ele se rendeu totalmente aos pés de lótus do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Though he was grihastha, householder, but how he completely surrendered Lotus Feet of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Apesar de ele ser grihastha, dele viver em casa, ter vida em casa, de casado, ele se rendeu mesmo assim aos pés de lótus, se rendeu completamente a Chaitanya Mahaprabhu. Srivas Thakur, actually, is the eternal assistant of Lord Chaitanya Mahaprabhu. E Srivas Thakur, ele é um associado eterno do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Em Krishna Lila, there is called Narada, Narada Thakur, Narada Rishi. E em Krishna Lila, ele é Narada Rishi. Narada Rishi, he helps Lord's all lilas, Ram Lila, Krishna Lila, even Chaitanya Mahaprabhu's Lila. E Narada Rishi, ele auxilia todas as lilas, os passatempos do Senhor, na passatempos de Krishna, de Rama e até de Chaitanya Mahaprabhu. And especially Ram Lila, Srivas Thakur, Narada Rishi, is the root cause of Ram Lila. Especialmente em Rama Lila, Narada Rishi, ele é a causa raiz de Rama Lila. A Krishna Lila, also Narada Rishi,
apart from sweet lila in Vrindavan, Mathura, in this way. Em Krishna Lila também, Naradarisha, ele realiza suas doces lilas em Vrindavana, em Mathura. In Prasalina Broth, Nadrishi is very prominent guru to everyone. Everyone called him Guruji, Guruji, Guruji. Even Kamsa, demon, also called him Guruji. Especialmente em Braja, ele é muito prominente, é um guru muito prominente. Todos lá em Braja chamam ele de Guruji. Até mesmo o demônio Kamsa o chama de Guruji. Nadrishi, he came in Braj, and all Brajavasis, and also give honor to him as like guru. Quando Naradari chegou a Vrindavana, todos os Brajavasis deram respeitos a ele como guru. Even Naradari, when he used to come in Mathura, Kamsa also, and he gives honor to him as like guru. E até mesmo quando Naradari ia até Mathura, Kamsa, ele costumava dar honras a ele como guru. Generally people are thinking Narada means Ishwar. They are making calls to others. Geralmente as pessoas pensam, quando se fala em Narada, elas pensam que é aquele que causa discussões entre um e outros. But actually Naradrishi, he did not make quarrel to each other. Madhurishi, in his lila, he also increased in Krishna's or Lord's lilas, how to do more and more their love and affection will increase. Mas na verdade Naradrishi ele não causa essas discussões. Naradrishi na verdade ele auxilia as lilas do Senhor de Krishna, ele aumenta, ele auxilia como aumentar o amor entre eles. Okay. Same Naradrishi, now he has come in Kali Yuga, Lord Chaitanya Mahaprabhu's lila, that called Srivastava. E esse mesmo Naradrishi agora ele vem em Kali Yuga, na lila de Chaitanya Mahaprabhu, como Srivastava. This is the duty of Naradrishi. And how to increase more and more love and affection and spread Hari Katha all over the world. Esse é o dever de Naradrishi. Ele auxilia a aumentar mais e mais o amor e a afeição e a distribuir e espalhar o Hari Katha pelo mundo. Because generally disciple does not want to listen Hari Katha. But taking Harina, then what is called? Boom, eh? No, Bhumira disciple. Huh? Yeah, what disciple? Bhumira. After 10 years or 50 years, he can return back. Or Sam also, or Arrow disciple. Porque geralmente os discípulos eles não querem ouvir Harikata. Eles tomam Harinama e eles vão embora. Como o discípulo Boomerang, que vai e aí ele pode voltar depois de 10 ou 50 anos. Mas tem também aqueles discípulos que é o discípulo Flecha. Maybe after 10, 15 years or 20 years, 50 years, then ask Gurudev, do you know my name? What is my name? E aí depois de 10, 20, 50 anos ele volta e pergunta, Gurudev, você sabe meu nome? Lembra do meu nome? After taking Harinam, no relationship with Guru, no Harikatha, nothing. Maybe after 50 years, return back, ask Gurudev, what do you know my Então depois de tomar Harinama, ele não cria nenhum relacionamento com o Guru. Aí ele pode, talvez ele volte depois de 50 anos e ele ainda pergunta, Gurudeva, você se lembra do meu nome? But Naradrishi, he is very sticky. No, you have to listen Harikatha. Mas Naradrishi, ele é muito... tem muita artimanha. Não, você tem que ouvir Harikatha. Only just receive mantra, diksha, nam from Guru, this is not enough. You have to listen Harikatha from the lotus leaves of Guru. Porque só receber mantra, diksha de Guru não é o suficiente. Você tem que ouvir Harikatha dos lábios de lótus de Guru. Sannatang sakata krishna punna sarvan kirtan. Harikatha is very powerful. Harikatha, if you listen Harikatha, then Harikatha enter in your ears and come in your heart and destroy all your anarthas, unwanted things. Harikatha é muito poderoso. Quando você ouve Harikatha, ele entra pelo seu ouvido, vai até seu coração e ali ele limpa todos os anatas, todas as coisas indesejáveis. Mas às vezes o discípulo ele não quer ouvir Harikatha. Once Naradrishi came, his friend
Eu conto às vezes uma história muito bela para vocês, de quando Narada Rishi, certa vez, ele chegou à casa de um casal, marido e esposa. Mas os dois eram totalmente materialistas, eles não queriam ouvir Harikata. E aí quando Narada Rishi chegou, eles perguntaram, Gurudeva, Gurudeva, como fazer para te servir? Gurudeva falou, não precisa me servir, só ouça Harikata, isso já é suficiente para mim. Mas eles não querem ouvir, porque eles não têm gosto por ouvir Harikata. E a esposa cozinhando. E aí o marido foi até o mercado comprar alguma coisa. E aí Narada Rishi ficou pensando, eles não têm gosto por ouvir Harikata, mas eu tenho que usar um truque para fazer com que eles ouçam Harikata. Try to understand. When Harikata, you should stop all your duty. You have to listen Harikata. Tentem entender isso. Quando está acontecendo Harikata, vocês têm que parar todos os seus tudo que você estiver fazendo, seu dever é ouvir Harikata. Understand? When Harikata, then stop everything. Cooking, cooking, everything. Quando está acontecendo Harikata, pare tudo, cozinhar, o que você estiver fazendo. But they have no taste. They have no interest to listen Harikata. Mas eles não tinham gosto por ouvir Harikata. Then Narada Rishi came in the kitchen and asked that lady who was cooking. E aí Narada Rishi foi até a cozinha e perguntou àquela moça que estava cozinhando. Then Narada Rishi told her, what are you doing? Ei, o que você está fazendo? They could say, I'm cooking. Gurudeva, eu estou cozinhando. Are you stop cooking? Come here, listen Harikata. Pare de cozinhar, vem aqui e ouça Harikata. Are Gurudeva coming, but she did not come. Não, nós estamos indo. Ah, eles falaram, a gente está indo, mas eles não iam. Then Gurudeva, now this is thinking how they have test will come to listen Harikata. E aí Narada Rishi fica pensando como que ele vai fazer para que eles tenham esse gosto por ouvir Harikata. Then Narada Rishi told him, do you know past and present and future? E aí Narada Rishi falou, você sabe o passado, presente e futuro? Then she told, no, Gurudeva, please, show me. E ela falou, não, Gurudeva, não, por favor, mostra aqui na minha mão. Because that test will come that time. That time must be civil, also stop cooking everything. Ah, Gurudeva, please read my hand. Porque então nessa hora veio o gosto. Aí ela para de fazer tudo, de cozinhar e falou, Gurudeva, por favor, leia a minha mão. Then I said, no need to read your hand, just I'm looking your forehead. Narada Rishi falou, eu não preciso ler sua mão, é só eu olhar para sua testa. Then Narada Rishi told you, know, your past life, who were. Ele falou, Narada Rishi disse, você sabe quem você era na vida passada? Gurudeva, please tell me my past life. Gurudeva, por favor, me fala da minha vida passada. Then Gurudeva told, Narada Rishi, Gurudeva means Narada Rishi told. I know, previous life, past life, a very nice, beautiful princess. E aí Gurudeva, que era Narada Rishi, ele falou, eu sei que na vida passada você foi uma linda princesa. Then she told Gurudeva, tell to me about my husband. E ela pediu, Gurudeva, por favor, fala sobre meu marido. Because she expected previous life I was princess, so must be my husband also prince. Porque ela achava, esperava por isso, que se na vida passada, ela, já que ela foi uma princesa, o marido, ele devia ter sido um príncipe. But Narada Rishi told opposite way. Mas Narada Rishi, ele falou o oposto. Narada Rishi told, you know, previous life, your husband, he was donkey. Sabe, nossa vida passada, na vida passada do seu marido, ele foi um jumento. No, Gurudeva, how possible? My very nice husband, but how possible he was donkey? Ela disse, não, como é possível? Ele é tão belo. Como que ele foi um jumento na outra vida? Ah, Narada Rishi told, hey, disciple, I am guru, what is speaking the perfect truth? E Narada Rishi falou, discípulo, eu sou guru, o que eu falo é a verdade perfeita. Not on the donkey. Your husband is a donkey of the
E ele falou, não, seu marido ele não só foi um jumento, como ele foi um jumento do mercado de sal. So far this regard, if you have no faith, you can do it. When your husband taking prasad, night time, maybe 1 o'clock, 1 a.m, when your husband completely sleep, then you can lick his feet, steal and salt coming. Então, já que você não tem fé no que eu estou dizendo, você pode tentar uma coisa. Depois que seu marido ali toma prasada, lá pela 1 hora da manhã, você vai lá onde ele está deitado e você lambe o pé dele, você vê os pés. Você vai ver que ainda nos pés ele vai ter gosto de sal. Hey, Gurudev. Hey, Gurudev. What I'm saying is, listen, prepare. Ela tentou ainda falar, ah, Gurudev, ali, ó, oh, Gurudev, o que eu estou falando, ouça de forma apropriada. Guru Bhakko, Chittate Koriya Vikko, Arna Koriya Mane Asa. You have to faith, the word of Guru. Você tem que ter fé na palavra do Guru. Don't tell your husband these things. Não fale essas coisas para o seu marido. Just keep your in your heart. Apenas guarde isso no seu coração. And when your husband to prasad, then you can lick his feet, still also salt coming or not. E depois que seu marido tomar prasada, você pode ir lá e lamber os pés dele. Aí você vai ver se não tem ainda gosto de sal. Then her mind very disturbed. She was thinking, I was princess, now married with one donkey of the salt merchant. E aí ela ficou com a mente toda perturbada. Ela pensou, eu era uma princesa e agora eu estou casada. Meu marido era um jumento que carregava sal. Her mind very disturbed, but she was cooking, what to do now. Ela estava com a mente perturbada, mas ela estava cozinhando, e aí o que ela podia fazer agora? Then, after a few minutes, then husband returned back from the market. Depois de alguns minutos, o marido voltou do mercado. Then Narada, hey, my disciple, come here, listen Harikatha. E Narada, ele falou, ei, meu discípulo, vem aqui ouvir Harikatha. Then disciple, coming, coming, hey, coming, coming. Why not coming, listen Harikatha? O discípulo falou, eu tô indo. Ele falou, ei, aqui, tô indo, o quê? Por que você não vem aqui ouvir Harikatha? Because he has no taste to listen Harikatha, but he's not coming. Porque ele não tem gosto por ouvir Harikatha, por isso que ele não estava indo. Then Narada said, do you know your past and present and future life? E aí Narada falou para ele, você sabe o seu passado, sua vida presente, a vida futura? Then he said, Gurudev, yes, tell to me. Please read my hand. E aí ele falou assim, Gurudev, por favor, fale para mim, por favor, leia minha mão. Then Gurudev, hey! No need to read your hand. I'm sorry, just looking for it. E aí ele falou, não preciso ler a sua mão, é só um sado, eu só preciso olhar para a sua testa. Do you know, previous life, first life, was very nice, beautiful prince. Sabe que na sua vida passada você era um lindo príncipe. And could they touch my wife? E ele pediu, vem a minha esposa. Because I was prince, must be my wife, she was? Princess. Porque se eu era um príncipe, a minha esposa deve ter sido uma princesa. But now this now he had told completely opposite to him. Mas aí Narada Rishi falou o oposto. Narada Rishi told, you know, don't tell your wife. Ele falou, olha, eu vou te falar, mas não conte para sua esposa. If you tell to your wife, then your big problem will come. Porque se você falar para sua esposa, você vai ter um problemão. Gurudev, tell to me about my wife. Gurudev, fale para mim sobre minha esposa. Then Narada Rishi told, you know, previous life. Your wife, she was a dog. É, a sua esposa na vida passada, ela foi uma cachorra. No, Gurudev, how possible? Hey, how possible? I am already speaking, this is true. Ele falou, Gurudev, como isso é possível? E Gurudev, como é possível? O que eu falo é a verdade. You can test tonight. Essa noite você pode testar. Yeah? She did not give up her habits. Ela não abandonou os hábitos dela. You know what the habits of cats and dogs? Quais são os hábitos dos gatos e cachorros? By the way, any little bit is your original. Licking. The habits of that dog and cats. Qualquer coisinha eles pegam e vão e lambem. É o hábito dos cachorros e dos gatos. Wait, so you can test. When you sleep, every night she also comes and licking your feet, but you don't. Tonight just pretend to sleep.
Então você pode testar, você pode ver. Toda noite ela vai lá nos seus pés. Mas hoje você finge que está dormindo e você vai ver a verdade. But these things you should not tell to her, otherwise big problem will come. Mas não fala nada disso para ela, senão vai ter um problema. His grande mind, problema. Mind very disturbed. He's thinking, I was a princess, now married with one. Top! E a mente dele ficou perturbada, ele pensou, eu era um príncipe e agora eu tô casado com uma cachorra. So, anyhow, both they took prasad, then husband laying down on the bed and pretend to sleep. Mas aí eles eram, então, eles tomaram prasad os dois e o marido deitou e fingiu que estava dormindo. Midnight, sleeping, just pretending to sleep and snoring, Era meia-noite, ele estava fingindo que estava dormindo e estava ainda roncando. Then wife she come, I'll take test. My husband was salt merchant, donkey or not? E aí chegou a esposa ali para testar, para ver se o marido dela, ele tinha sido realmente um jumento que carregava sal. Then she entered the room of her husband and start to lick his feet, E aí ele entrou no quarto do marido e começou a lamber os pés dele. Then he waked up and caught his shirt again. Hey, Gurudev told, previous life you were drunk. E aí, his shirt, I don't know. Ele levantou, segurou o shirt dele. E aí ele falou, Gurudev falou, na vida passada você foi uma cachorra. Yes, Gurudev told me, previous life, you were donkey. E ela falou, Gurudev me falou que na vida passada você foi um jumento. Salt merchant donkey. Jumento aqueles que carregam ainda de carga de sal. Now they are quarreling to each other. E aí eles estavam discutindo, começando a discutir. Then Narada Rishi outside the door. E Narada Rishi estava atrás da porta. Narada Rishi came, hey, midnight, why you are quarreling to each other? E ele chegou, é meia-noite agora, por que vocês estão discutindo? Ele falou, Gurudev, you are right. She was dog. Gurudev, você estava certo, ela era uma cachorra. And he said, yes, Gurudev, he was donkey, salt merchant donkey. Sim, Gurudev, ele era um jumento, carregava sal. Then Nadadari, no, you are not donkey, not dog. E Nadadari falou, não, você não era uma cachorra e ele não era um jumento. You are the eternal servant of Krishna, Jive Saruhai. Krishna, you are not donkey or you are not dog. Você é um eterno servo de Krishna, você não é nem jumento e nem cachorro. What is that? Jivas. O que que é as jivas? Well, listen, sit down, I will tell you. Sente aqui que eu vou contar para vocês. Narada Rishi start to speak Harikatha whole night. Jive Saruhai Nit Krishna Nit Todas. Krishna Sashakti Veda Veda Prakash. Brahmanda Brahmidekana Bhagavan Jeev Guru Krishna Prasadipai Bhakti Latavi Malihaya Sejeev Karya Malihaya Brahmanda Brahmidekana Bhagavan Jeev Guru Krishna Prasadipai Bhakti Latavi Malihaya Sejeev Karya Arupan Sravan Kirtan Jale Karaha Sechan Ketana Mahaprabhu Wandering cycle of repeated birth and death extreme fortune living in this get association sadhu and guru and receive bhakti lata beej. Bhakti lata beej means that you have to serve Krishna and every day have to give water of the bhakti lata beej. What is the water of bhakti lata beej? Krishna katha sravan kirtan jal. Então Narada Rishi ele ficou a noite inteira falando Harikatha para eles. E aí nesse verso ele Divina Mahaprabhu, ele diz que girando nesse ciclo de nascimentos e mortes, aquela alma que é extremamente afortunada, ela recebe Bhakti Lata Bij, que é a semente de Bhakti. Qual que é essa semente? Desejo de servir Krishna. E você tem que regar essa semente. Como que você vai regar? Você vai regar com o Harikatha. Narada Rishi, our prominent guru, Guru Parampara, Krishna Hindi Chaturmu, Han Krishna Sevanmu, Brahma Hite, Narada Ramati, Narada Vaiti Vyas, Madhya Payani Vyasudas, Purna Prabhu Padmanabha. That's it. In our Guru Parampara, Narada Rishi is called prominent Acharya Guru.
No nosso Guru Parampara, Nanda Garisha, ele é um acharya proeminente, ele é guru. So now coming in this lila of Lord Chaitanya Mahaprabhu, that is called Srivas Thakur. Então agora essa lila do Sr. Chaitanya Mahaprabhu, Narada Rishi, ele é Srivas Thakur. And if you have to read the character of Narada Rishi, Srivas Thakur, then you will be so inspired in your spiritual life. E se você ler a respeito do caráter de Srivas Thakur, você vai ter muita inspiração na sua vida espiritual. And without reading Chaitanya Charitamritam, you will never develop your spiritual life. You have to read Chaitanya Charitamritam about the story of Narada Rishi, Srivas Thakur. Sem ler o Chaitanya Charitamrita, você nunca vai desenvolver a sua vida espiritual. Você tem que ler a respeito da vida de Srivas Thakur. And especially Bhaktivinoda Thakur very nicely glorifies about Srivas Thakur. E Bhaktivinoda Thakur especialmente, ele glorifica muito belamente Srivas Thakur. Srivas Thakur, though he was householder, but always absorbed Ranam Sankirtans. Srivas Thakur, apesar dele ser grihasta, ele estava sempre absorto em Nama Sankirtana. Grihasta, he has wife and sons, daughters. Grihasta é aquele que é casado, que tem marido, and filho, filha. Cows, cats, dogs, many things. Sim. Many. Tem vaca, gato, cachorro, tem muitas coisas. Isso que significa a vida de casado. But Srivas Thakur, he did not work and he had no any job. Mas Srivas Thakur não trabalhava, ele não tinha emprego. One day Lord Chaitanya Mahaprabhu asked Srivas, you are householder, you are not doing any job, so how to maintain your life? E aí dia Chaitanya Mahaprabhu perguntou a ele, Srivas, você é casado, mas você não tem um emprego, não trabalha, como você mantém sua vida? Then Srivas Thakur just made the clap 3 times, 1, 2, 3. E aí Srivas Thakur ele bateu palma 3 vezes. Then Lord Chaitanya Mahaprabhu asked, what is the meaning? You are making 3 claps. E Chaitanya Mahaprabhu perguntou, qual é o significado disso, de você bater palma 3 vezes? Srivas Thakur told Prabhu, one day, if I will not get food, then maybe one day I will be completely fast. Second day, maybe completely fast. 3 days, third day, if I will not get the food, then I will commit suicide, jump in the water of the Ganges. E aí ele falou, ó Senhor, o primeiro dia, se eu não me alimento um dia, no segundo dia eu faço jejum completo. E aí, nesse segundo dia, se eu fiz jejum completo, no terceiro dia, eu vou e cometo suicídio, eu me jogo no Ganges. Then Lord Chaitanya Mahaprabhu completely absorbed in Krishna mode. E o Senhor Chaitanya Mahaprabhu estava totalmente absorto no modo de Krishna. Then Chaitanya Mahaprabhu quoted one verse from Srimad Bhagavad Gita. E Mahaprabhu, ele citou um verso do Bhagavad Gita. Ananyaschintantumam jijana purjupasute te sangnittavi juktanam jogokshemam vaham. Who is one-pointed with me? If you one-pointed with Krishna, Krishna promised and taking bhav of the himself. Krishna told, I will carry on everything on my head, whatever he has needed. Aquele que é unidirecionado a mim, Krishna, ele prometeu, ele falou, aquele que é unidirecionado em mim, eu vou carregar na minha cabeça, carregar todas as necessidades que ele tiver. Understand? So, you read this Srimad Bhagavad Gita, this sloka. Ananyaschintantumam jijana purjupasute te samittabhi yogakshemam vaham vaham. Krishna himself will bring. Krishna himself bring whatever will need the pure devotee. On his own head. Então leiam esse verso no Bhagavad Gita. O próprio Krishna, ele vai trazer tudo ao devoto puro. Ele vai trazer para ele tudo o que ele precisar em sua própria cabeça. Understand? You have to one pointed with Krishna. Entendem? Vocês têm que ser unidirecionado a Krishna. So, always I'm giving the basis of the words. Guru Nishtha, Krishna Nishtha, Nam Bhakti Nishtha. If you have, use this word, Nishtha, steadiness. With Guru, steadiness with Harinam, steadiness with Istadeva. Then Krishna will arrange everything for him. Por isso eu dou sempre ênfase a essas palavras. Eu sempre uso a palavra nista, firmeza. Você tem que, tem que ter firmeza em Guru, no cantar dos santos nomes. E aí Krishna, ele vai arranjar tudo para você. Are you, even people are not doing bhajan sadhana. Krishna gives or not. Aquelas pessoas que nem estão fazendo bhajana sadhana, Krishna, ele não arranja tudo para elas?
Krishna gives? What Krishna is giving to us? Those who are not bhajan sadhak. Krishna gives of the air. Oxygen coming from where? And Krishna gives or not? Tell to me. O que que Krishna nos dá? Até mesmo para quem não faz bhajana sadhana. Ele dá o oxigênio do ar, a gente não tem o ar para respirar. Without air, you cannot live one second. Sem o ar, você não pode viver um segundo. Even though those people, many people not doing bhajana sadhana. Even those are against to Lord, Krishna gives. Mesmo as pessoas mundanas que não estão fazendo bhajana sadhana, até aquelas pessoas que são contra Krishna, Krishna ele dá para elas tudo, ele dá o ar que elas respiram. When the living entity is staying in the womb of mother, who protects us? Krishna. Quando a entidade vive até dentro do útero da mãe, quem é que nos protege? É Krishna. Krishna, Lord, he is our maintainer, Lord is our protector. You already think this. Krishna é o nosso mantenedor, Krishna é o nosso protetor. Você sempre pense assim. So learn one Bengali words. Rakhe hori, mare ke. Or mare hori, rakhe. If Krishna protects you, no one can kill you. Or if Krishna wants to kill, so no one also protects you. Então, lembre-se dessas palavras em Bengali. Se Krishna proteger você, ninguém vai ser capaz de te matar. Mas se Krishna quiser te matar, ninguém também vai ser capaz de te proteger. Solely remember, rakhe hori, mare ke. Mare hori, rakhe. That means only thing, Krishna is our maintainer, Krishna is our protector. Então lembre-se sempre dessas palavras que significam que Krishna é o nosso mantenedor e Krishna é o nosso protetor. So what will you completely surrender to Krishna? Entendam isso, então o que você tem que fazer? Se render completamente a Krishna. Anukullasa sankalpa pratikullasa vivarjanam rakhisati visvasu gupditi varanam tatha atmanikhipa karpanne saravidha saranagati. Learn this sloka, everybody. Tomorrow you will ask. This is the six limbs of surrender, saranagati. Todo mundo aprende esse sloka, eu vou perguntar amanhã para vocês. Que fala sobre os seis membros da rendição, do Sharanagati. At least you learn one sloka. What is the definition of surrender, Saranagati? Aprenda pelo menos um sloka sobre a definição de rendição, Sharanagati. Who will learn? Region. Who will learn? Understand? Quem é que vai aprender aqui o sloka? Levanta a mão. Anukullasa sankalpa chant. Anukullasa sankalpa pratikullasa vivarjanam. Hola. Pratikullasa vivarjanam. Rakkhisato visvasu gupti varanam tatha. Visvasu gupti varanam tatha. Atmanikhipa karpanne. Saravidha saranagati. Dida six limbs of saranagati. A simple slope. Learn. Anukullasa sankalpa pratikullasa vivarjanam rakkhisato visvasu gupti varanam tatha atmanikhipa karpanne saravidha saranagati. Esse verso é muito simples, vocês têm que aprendê-lo. So Srivastava writes it, because Srivastava could this title Srivastava. Mahaprabhu told, hey Srivastava, even Krishna will not carry on through this. Maybe the goddess of fortune, Lakshmi Devi, understand? Lakshmi Devi is the consort of Lord Narayan. Maybe goddess of fortune, Lakshmi Devi, she will be begging to state to state. But my devotees, they will never begging anything. Krishna, Lord will give everything. Então, por que eu estou falando isso? Porque esse é o caráter de Srivastakur. Então, ele diz, talvez Lakshmi Deus, a própria deusa da fortuna, que Lakshmi Devi, ela é a esposa de Narayana, do Senhor. Então, talvez Lakshmi Devi, ela possa ir de casa em casa, mendigando, pedindo. Mas aquele que é o devoto puro do Senhor, ele nunca vai fazer isso, porque o Senhor, ele vai proporcionar tudo para ele. So, you are chant holy names with firm faith. Then Krishna will carry everything for you. Então cante os santos nomes com fé firme. E aí o próprio Krishna, Krishna vai carregar tudo para você. Lord Nityananda Prabhu also raised his finger and promised
यथेष्ट कुरु हरि हरि मैं हो ओ माय ब्रदर ओ माय सिस्टर आई प्रॉमिस टू यू जस्ट टू चांट होली नेम देन आई विल डिलीवर यू फ्रॉम द ओशन ऑफ द माया. O próprio Senhor Chaitanya Mahaprabhu, ele levantou seus dedos e ele prometeu. Ele disse, Nityananda Prabhu, ele levanta o dedo e ele promete, ele fala, ó meu irmão, ó minha irmã, apenas cante os santos nomes que eu vou libertar você desse mundo material. You read Nityananda Astakam, Vaja Ananda Kandam, Nityananda, Nityananda Astakam. Vocês têm que ler o Nityananda Astakam. So now come Mahaprabhu told Sivas, I promise, Lord will carry on everything for you, what you need. Então Mahaprabhu ele falou, Srivasa, eu prometo a você, o Senhor ele vai carregar tudo para você, vai te dar tudo. In our scripture also explains a very nice, beautiful story of Arjuna Mishra, Katha. Na nossa escritura tem também uma bela história sobre Arjuna Mishra. Who knows the story of Arjuna Mishra? Quem conhece a história de Arjuna Mishra? Who knows? Quem conhece? You know? What is the story? Fala, Toruni, Koki. What is the story? Stand up! Fala. Ai, é português. Fala português. Havia uma vez, havia um Brahmana e ele tinha uma esposa e eles eram muito humildes, muito piedosos e sempre absortos em servir a deidade, em fazer bhajanissada. E ele o que eles comiam, eles se mantinham apenas com algumas doações. O marido saía para mendigar, pedir bhiksha, e eles mendigavam assim e todo dia eles se mantinham. Assim, de vez em quando ele mendigava, assim, aí ele dava o que ele coletava para a esposa cozinhava, eles ofereciam a deidade. E assim eles se mantinham com um pouco que ele conseguia de doações. E aí o que aconteceu? E ele também era um brahmana, ele estudava as escrituras, né? Sempre solto em servir a deidade, meditar em Cristo, em cantar os santos nomes. E aí, um dia, aquele brahmana chegou nesse verso do Bhagavad Gita. Ele estava lendo o Bhagavad Gita e ele foi, eu não sei qual o capítulo, qual é o verso, mas o verso é esse: Anayanas Chintayana Tamam, Jajana Padjipasite, esse verso. Ai, que segundo. Ananas chintayatumam jijana prajupasati tesam nittavi yuktam juvakshemam vaham. Então ele veio, aí então o Brahma estava estudando a Bhagavad Gita e ele chegou nesse verso. Ananas chintayatumam jijana prajupasati tesam nittavi yuktam juvakshemam vaham yaham. Ele leu esse verso do Bhagavad Gita. What is the meaning? Esse verso diz, Krishna diz, para aqueles devotos, para aquelas pessoas que me adoram de forma unidirecionada, são com a mente sempre absorta em mim, para essas pessoas, eu com as minhas próprias mãos, eu vou carregar na minha cabeça tudo o que elas precisam, vou dar para elas e também vou manter o que elas têm. E aí quando o Brahmana leu isso, ele pensou, porque eles eram muito pobres, esse casal de brahmanas eram muito, muito pobres. E ele se mantinha com doações. Então ele pensou, bom, Krishna que está dizendo que quem é um direcionado a ele, ele mesmo carrega e mantém tudo para a pessoa. Eu só adoro a Krishna, eu e minha esposa só adoro a Krishna. E a gente passa super muita dificuldade, sabe, de dinheiro, de comida. E a gente vive assim, à mercê de Krishna e ele mantém a gente assim. Não, esse aqui deve estar errado, esse verso não está certo. Aí ele pegou uma caneta vermelha e riscou assim o verso embaixo. Three lines with the red. Under the sloka or only sloka? Under the slokas, three red lines. Então ele fez. With the red pen, you know, red ink, three. Mãe? This is. Então com a caneta vermelha ele riscou assim no verso embaixo assim, como se tivesse. Isso está errado, deve ter feito uma interpretação. What the red, mãe? This may be confused. How possible, Krishna? Some doubts come. For this regard. Three, underline with the red ink pen. Sim, então ele sublinhou com a caneta vermelha porque ele estava com dúvida como que esse verso pode estar certo. Então ele sublinhou o Bhagavad Gita, fechou e, né? Aí no dia seguinte ele foi de novo pedir doações, mas ele estava com aquilo, né? Com aquela dúvida, como que isso não deve estar certo? Deve ter tido alguma. Deve ter botado isso aqui. Não, eu não consigo entender esse verso do Bhagavad Gita. Krishna diz que vai manter bem aqueles que servem unidirecionadamente, mas eu e minha esposa, a gente tão direcionado.
E a gente passa tanta dificuldade de dinheiro, de comida, a gente quase não tem, a gente é tão pobre. Aí tá bom, aí naquele dia aquele homem foi esmolar de novo. Toda porta que ele batia pra pedir doação, ninguém queria dar doação pra ele. Todo mundo falava, ah, eu não tenho. E fechava a porta na cara dele. E assim, aquele homem não conseguiu nenhuma doação naquele dia. E ele pensou, poxa, hoje Cristiano, né, não me deu nada, o que eu vou levar pra minha esposa? Não consegui nenhuma doação, nada. Isso ele mendigando. E a esposa dele, que estava na casa dele, o que aconteceu? De repente bateram a porta, dois rapazes, two boys, right? Dois rapazes, e eles estavam carregando muitas cestas, assim, uma vara, eles estavam carregando. One black boy and another white boy. Um era um menino pretinho e outro branco. Os dois estavam carregando muitas cestas, assim, com toda tipo, variedade de subs, de legumes, de frutas, de bens alimentícios, de comida, muita. Duas cestas, meninas, assim, mas estava tão pesado que eles estavam, assim, sabe, suando para carregar aquele peso, assim, com aquela vara, carregando, muito pesado, assim, mal conseguiam andar. Aí eles bateram a porta e a mulher era tão pobre que ela não tinha roupa direito, a esposa. Então, ah, peraí, deixa eu pegar minha roupa. Ela foi, pegou um pano e falou, o que é? O que vocês querem? Ela não tinha roupa devida para falar com eles, porque o marido tinha levado a roupa para mendigar. Aí eles falaram, não, o seu esposo, o Brahmana, ele mandou a gente aqui entregar essas, o nosso Guruji mandou a gente entregar aqui essas doações. Aí ela, o quê? Tá bom, então pode entrar. Ela abriu a porta pra eles. Nossa, meu marido, ele é um sem coração mesmo, como que ele faz vocês dois rapazes tão jovens carregarem todo esse peso? Nossa, vamos falar com ele, isso não tá certo, vocês tão jovens carregando tudo isso, não. Não, deixa aí, meu Deus. Não, deixa eu preparar pra vocês alguma coisa. Fica aí na sala. Aí ela foi na cozinha, pegou aqueles bens que tinham, né, comida, legumes e tal. Foi, cozinhou pra eles. Ai, meu, vocês são tão jovens, carregam todo esse peso. Nossa, não, meu marido, eu não acredito nisso. E aí os meninos falaram, ah, é, olha só, e o seu marido, ele é tão cruel, que olha só o que ele fez. A gente não tava conseguindo carregar esse peso, olha só. Aí eles mostraram, assim, as costas. Tinham três marcas, assim, como se fosse tipo de chicote, assim, de alguém que bateu com muita força, assim, na reunião, assim, muito forte, assim. Três, assim, nas costas. Aí ela, ah, não, meu marido é muito, muito, muito sem coração. Não, meu, fica aí, eu vou cozinhar uma coisa pra vocês, eu vou brigar com ele, como ele faz isso? Aí ela foi na cozinha e começou a cozinhar. E aí, nisso, depois de um tempo ela tava cozinhando, aí o marido vem. Oh, minha esposa, hoje eu não consegui muita doação. O quê? Como é que você vem e faz isso? O que você vem falar comigo assim? Você faz esses dois meninos carregando esse peso? Como que você é tão cruel assim? Aí o homem, ah, o quê? Dois meninos? Doação? O que você está falando? É, os meninos que vieram aqui carregar as doações, eles chegaram cansados. E eles estão aqui agora, eles estão ali, eu estava preparando comida para eles. Aí quando ela olha, os meninos não estão mais ali. Aí o homem fala, o quê? Aí ele vê todas aquelas cestas de doação, né, que os meninos trouxeram, né? Legumes, frutas, etc. Aí o homem pensa assim, aí ele vai, aí ele fica assim meio, nossa, aí ele vê o Bhagavad Gita and the three lines were gone. E aí quando ele vê o Bhagavad Gita, aquelas três linhas que ele tinha sublinhado tinham desaparecido. Aí ele realizou, ele sentiu, ele entendeu o que tinha acontecido, quem era aquele menino preto e o branco, o negro e o branco que tinham ido lá, os meninos, eram. Aí ele entendeu, ó, minha esposa, você é tão afortunada, você é tão sortuda. Diretamente Deus, Krishna, Balaram, eles vieram aqui trazer essas doações, você viu que teve o darshan direto deles. E assim, dessa forma, a dinamista ficou em êxtase e absorve em Deus, porque ele viu que realmente Deus, ele leva na sua própria cabeça, Krishna leva na própria cabeça tudo para manter os seus devotos. Good, Prima. Make with nice drama this, today or tomorrow. Listen, again you show the drama, then your mind will be complete but impressed. Yes. Never, if you see the drama, never will forget again. Maybe you will forget if they do. So you will learn this lovers. So Srivastava. We have found faith with Lord Chaitanya Mahaprabhu. And Mahaprabhu himself told, Srivastava, one who chants holy names, he will never become poor. He will be very rich. Krishna Premadhan.
In this material world, wealth, money, today, money, maybe tomorrow will not. But if you get the premadhan, wealth of divine love of Krishna, there is eternal transcendental. You will never destroy. Então, Shiva Sakura, ele tem fé firme no Senhor Chaitanya Mahaprabhu. E o próprio Senhor Chaitanya Mahaprabhu, ele falou que aquele que tem fé nele, ele nunca vai ser pobre. Ele vai ter premadana. Premadana é essa riqueza, essa riqueza transcendental. Porque nesse mundo material, a pessoa que é rica, quem é, a riqueza, talvez hoje você tenha dinheiro, amanhã você não tem mais. Mas esse premadana, ele nunca acaba, ele é transcendental. I told in the beginning, Lord Chaitanya Mahaprabhu, when he performed his household lila, grihastha lila, every day Lord Chaitanya used to come nam sankirtan in the house of Srivas Thakur. Eu falei para vocês no começo que quando Chaitanya Mahaprabhu ele realizava sua lila de grihastha, todos os dias ele ia à casa de Srivas Thakur realizar nama sankirtana. Understand? So many lilas, Srivas Thakur katha. So Srivas Thakur and Chaitanya Mahaprabhu dancing and singing Nam Sankirtan and whole night dancing Hari Harai Nama Krishna Jadavaya Nama Jadavaya. Tem muitas lilas de Srivas Thakur Katha. Então Chaitanya Mahaprabhu e Srivas Thakur eles dançavam cantando, Harinama passava a noite inteira cantando. And that night Srivas Thakur, youngest son, left body. E nessa noite, naquela noite, o filho mais novo de Srivas Thakur abandonou o corpo. Srivas Thakur was dancing, singing with Lord Chaitanya Mahaprabhu. E Srivas Thakur estava dançando e cantando com Mahaprabhu. But in other room, the ladies, they were crying. Mas no outro quarto, as mulheres estavam ali chorando. Then Srivas Thakur came and pacified, hey, don't cry. If you cry, then we disturb to Nam Sankirtan Lord Chaitanya Mahaprabhu. E Srivas Thakur foi até elas e falou, ei, não chore, porque se vocês chorarem, vocês vão perturbar, vão atrapalhar o Nama Sankirtana de Chaitanya Mahaprabhu. So in this way, Srivas Thakur pacified them. E assim, Srivas Thakur, ele acalmou elas. But ladies, their nature, assim. Mas a natureza das mulheres é assim. In this way, three hours, Srivas Thakur chanting, Nam Sankirtana, Lord Chaitanya, dancing and singing. E aí, dessa forma, então, eles ficaram três horas, Srivas Thakur e Chaitanya Mahaprabhu, no Nama Sankirtana, cantando e dançando. Chaitanya Mahaprabhu Bhagavan, he is supreme personality, he knows everything, what is going or not. Chaitanya Mahaprabhu, ele é Bhagavan, ele é a suprema personalidade de Deus, ele sabe tudo o que está acontecendo ou não está acontecendo. You cannot cheat Guru and Krishna. Você não pode enganar Guru e Krishna. But Lord Chaitanya Mahaprabhu acting the role of an ordinary human being. Mas o Senhor Chaitanya Mahaprabhu ele está atuando um papel de um ser humano comum. Lord Chaitanya Mahaprabhu asked Srivas, something happened in your house? Inauspiciousness. E Mahaprabhu perguntou, Srivas, aconteceu alguma coisa na sua casa? Alguma coisa inauspiciosa? Srivas took very humble, told Prabhu, you are supreme personality of God here and chanting holy name. How possible inauspiciousness will be happening in my house? Srivas Thakur muito humilde falou para Prabhu, o senhor é Bhagavan, os professores de Deus, e nós estamos aqui cantando os santos nomes. Como que é possível que uma coisa inauspiciosa vai acontecer aqui? If you chant holy names, how possible inauspiciousness will come? Se você canta santos nomes, como é possível que algo inauspicioso aconteça? Because Hari Nama is very powerful. Understand? Hari Nama is the supreme auspiciousness. Porque Harinama, tem que entender, é muito poderoso, é a suprema auspiciosidade. Sarvam Mangala Mangali. Harinama is the highest and supreme auspiciousness. O Harinama é a auspiciosidade mais elevada e suprema. So in this way, Srivas Thakur very humble told Prabhu, how possible inauspiciousness will come in my house? Por esse motivo, Srivas Thakur falou para Prabhu, como é possível que a auspiciosidade entre na minha casa? Then Chaitanya Mahaprabhu told Srivas, today I'm chanting holy names, dancing, singing, but little bit my mind is little bit disturbed. E a Chaitanya Mahaprabhu falou, ó Srivasa, hoje eu estou aqui cantando e dançando na nossa Sankirtana, mas tem uma coisa que está na minha mente me perturbando. Maybe something happened in your house. Talvez, eu acho que talvez alguma coisa tenha acontecido aqui na sua casa. Tell to me honestly. Fala para mim honestamente. Then Srivas Thakur told Prabhu, just
midnight, my youngest son left body. E Shivastaku falou, Prabhu, à meia-noite, o meu filho mais novo abandonou o corpo. Then Chaitanya Mahaprabhu Srivas, your youngest son left body, by why did you not give me message to me? E Mahaprabhu falou, Shivas, o seu filho mais novo abandonou o corpo, por que, que você não, não falou para mim? Let Shivastakuru Prabhu, you are the supreme personality of Godhead, Saint Bhagavan, and chanting your own holy names. Shivastaku falou, Prabhu, você é a suprema personalidade de Deus, Swayam Bhagavan, e está cantando seus próprios nomes. So I don't want to make disturbance of your Nam Sankirtan. Então não quero causar a perturbação no seu Nama Sankirtan. Even my wife and others yet cried for my son, and I also specifically, if you loudly try and they make the disturbance Nam Sankirtan, then I will jump in the water of the Ganges and give up my body. E a minha esposa e as outras, elas estavam chorando, e eu fui até lá e falei para elas, se vocês chorarem muito alto, vocês vão perturbar o Nama Sankirtana do meu Senhor. Se vocês fizerem isso, eu vou pular no Ganges, vou tirar minha vida. And then Chaitanya Mahaprabhu cried and shedding tears, Srivas, what kind of devotee? E Mahaprabhu chora e fala, Srivas, que tipo de devoto é você? Possible in this material world, if anything, something happened, and everybody will take his Thakurji and throw in the water. Isso é possível nesse mundo material? Se qualquer coisa acontece na vida da pessoa, se qualquer coisa acontece, a pessoa pega a sua Thakurji e joga fora, joga no rio. Srivas, your younger son left body, but you did not give me message, and you have not feeling anything. Srivas, seu próprio filho mais novo abandonou o corpo, e você não deu essa mensagem, não falou para mim, e nem sentiu. Then Chaitanya Mahaprabhu, Srivas, I want to see your youngest son dead body. E Mahaprabhu falou, Srivas, eu quero ver o corpo do seu filho. Then Lord Chaitanya Mahaprabhu came in the next room where Srivas Thakur's youngest son's dead body is there. E Mahaprabhu foi até o quarto ao lado onde estava o corpo morto do filho mais novo de Srivas Thakur. Then Chaitanya Mahaprabhu came and touched his chest. E Mahaprabhu foi e tocou o peito dele. And then Srivas Thakur's young son, again alive. E aí o filho mais novo, Srivas Thakur, ele teve vida de novo. Then Chaitanya Mahaprabhu asked to that boy, Atma coming, and said, hey, why did you give up your body? Where are you going? E aí Mahaprabhu perguntou àquele menino, aquela Atma que estava ali, ei, de onde que você está vindo? De onde você veio? That small boy, youngest son of the Srivas Thakur Prabhu, I am very happy. Ele era um pequenininho, uma criança, o filho de Srivas Thakur mais novo, e ele falou, Prabhu, eu estou muito feliz. Because you are the supreme personality of God and you are chanting your own holy names, I am listening to your own holy names, so I give up my body, attain to highest destination. Porque você é a suprema personalidade de Deus, você está cantando os seus próprios santos nomes e ouvindo os seus próprios santos nomes. Então assim eu abandonei o corpo e alcancei a mais elevada, o destino mais elevado. Then he told all jiva tattva how jiva was manifested from the marginal potency of Lord Tatsa Shakti. E aí então ele falou todo jiva tattva, falou sobre como as jivas se manifestam da potência marginal do Senhor Tatsa Shakti. According to our karma, we are getting many and bodies and pieces. De acordo com o nosso karma, nós adquirimos muitos tipos de corpos, espécies. Understand? 84.4 billion pieces. We are wandering in the same cycle of beauty, birth and death. E são 8 bilhões e 400 milhões tipos de. 8 milhões e 400 mil espécies de vírus que nós passamos. Sometimes we are taking part in the water, and insects, jalajalas, and fish, and the sometimes also taking part, and different animals. Às vezes você nasce na água, você nasce como insetos, você nasce como diferentes tipos de peixes. Now we are coming in this human body. The human body is what? Only the doorway how to attend to Lord. E agora nós alcançamos esse corpo humano. E esse corpo humano é a porta de entrada para que a gente alcance a morada do Senhor. Lord this loba. Labdha sudullamidam bahu sambhavante manusam vartana aniktam apyadhira. Purunam jade napade namittum javat nisya sa visa kholu sarvata sat
Vocês têm que aprender esse sloka, que diz que esse corpo humano é muito, muito raro. Why? Because only the human body you can do bhajan and sadhana and get association with sadhu and guru. Porque só nesse corpo humano você pode fazer bhajan e sadhana e ter associação de guru. And if you do bhajan and sadhana, this is your last birth. Again, not come back in this material world. E se você fizer bhajan e sadhana, você não volta mais para esse mundo material. Essa é a sua última vida. And so in this way, the youngest son of Srivas Thakur, he told Prabhu, I am very fortunate. Now I am taking birth and in the son of and Srivas, my father Srivas Thakur. He is a great devotee. And now you are also doing Nam Sankirtan. And I am listening to Nam Sankirtan. Now give up his body and going to Guru Vrindavan. Então o filho de Srivas está falando para Mahaprabhu, olha, eu sou muito afortunado. Nessa vida eu recebi o corpo como filho do senhor Srivas Thakur. E agora eu estou aqui, eu estava aqui ouvindo o seu nome Sankirtana, cantar os santos nomes, então eu abandonei esse corpo e eu alcancei Goloka Vrindavana. Your life will be successful if you take birth and in devotee's house and do bhajan and sadhana. A sua vida, ela vai ser bem sucedida se você nascer na casa de devotos. Is it true? If you take birth in a devotee's house and do bhajan and sadhana, very easy. Então você tem que nascer na casa de devotos e fazer bhajan e sadhana. Se você fizer isso, muito facilmente você vai alcançar a morada do Senhor. So in the same way that boy, younger son of Sivasta, he told, I'm very happy. I'm very fortunate because I took birth in the house of my father Sivasta, who is a great devotee of Lord. Então assim o menino falou, eu sou muito afortunado, eu estou muito feliz porque eu nasci na casa de um devoto do Senhor, de Sivasta Thakur. Or now you are chanting your own holy names and super excellent auspicious. Que agora você está cantando os seus próprios santos nomes, super excelente, auspicioso. In this way, that small boy, very nicely glorified about Jiva Tattva. Então esse menino, de forma muito linda, ele começou a glorificar Jiva Tattva. Then very humble told Prabhu, don't stop to me, please let me to go. E aí, muito humilde, ele falou, ó, Prabhu, por favor, não me impeça, deixe que eu vá para Goloka Vrindavana. Muitos munis, eles cantam os santos nomes, mas é muito difícil cantar os santos nomes no final da vida. E agora, o menino disse, eu estava aqui ouvindo os seus santos nomes, os seus próprios lábios de lótus, e assim eu abandonei o corpo e vou para a Goloka Vrindavana. Então, se você nascer na casa de devotos puros do Senhor e fazer bhajan e sadhana, essa é sua última vida, não tem mais necessidade, você não volta mais para esse mundo material. In this way, Srivas Thakur, son, he told all Jiva Tattva and also Maya Tattva, how Jiva entangled with Maya. Então assim, o filho de Srivas Thakur, ele falou todo Jiva Tattva e toda Maya Tattva, ele falou de como a Jiva, ela está enroscada em Maya. That was a very simple. Prabhu, you are supreme personality of God. You have three potencies, Sakti, Jiva Sakti, Maya Sakti and Chit Sakti. E ele falou, de forma muito simples, ele falou, Prabhu, o Senhor é o Supremo e tem três potências, que são Jiva Shakti, Maya Shakti e Chit Shakti. In your Chit Shakti, you mentioned Chit Jiva Transcendental World, Guru Vrindavan. Na sua Chit Shakti. And Guru Vrindavan. And your Maya Shakti, you manifested this material world. Na sua Chit Shakti, você manifesta Chit Jagar, o mundo transcendental, Goloka Vrindavana. E Maya Shakti, você manifesta esse mundo material. Though Jiva is completely averse from Krishna, Krishna Vaimukha, their Mayadevi, she is giving every punishment in this material. E aquelas Jivas que são completamente aversas, contrárias a Krishna,
Maya, ela coloca, ela dá um castigo, ela pune severamente e joga elas nesse mundo material. And those jivas completely surrender to Guru and Krishna and do bhajan sadhana, then going to Guru Vrindavan. E aquelas jivas que se rendem completamente a Krishna e fazem bhajan sadhana, elas vão diretamente para Goloka Vrindavana. Oi, very. He told, "Hey Prabhu, I am very happy to take birth in the womb of my mother Malini and my father, Srivas Thakur." Então ele falou, Prabhu, eu estou muito feliz de ter nascido no útero de minha mãe Malini e de meu pai Srivas Thakur. So I am very happy. So in this way, and that boy, he told all jiva tattva, maya tattva, prema tattva, bhakti tattva, rasa tattva, everything. Então ele disse, eu estou muito feliz, e dessa forma o menino, ele falou todo tattva, jiva tattva, maya tattva, prema tattva, bhakti tattva, falou tudo. And then everybody listened this katha, then everybody stand, oh, he told. E todo mundo que estava ali estava ouvindo esse katha, e todo mundo ficou perplexo, falou, oh, isso é verdade. Then, again, Lord said, okay, you go, your destination. Then again, the boy, his atma. E aí, o Senhor falou para ele, então, retorne agora ao seu destino. E assim, o menino, ele foi para Goloka Vrindavana. But Lord Chaitanya Mahaprabhu, according to human being, Lila, and he took that dead body of the youngest son of Srivas Thakur. Mas aí o Senhor Chaitanya Mahaprabhu, seguindo essa lila, que ele estava realizando como ser humano, ele carregou o corpo do filho morto de Srivas Thakur. E aí ele levou. As lotas do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. And also got this boy, ancient boy, Mahaprabhu. E ela estava também recebendo aquele corpo transcendental daquele menino, então Gangadevi estava muito feliz. Então, dessa forma, Bhaktivinoda Thakur, ele glorifica tão belamente. Ele disse, você, quem se rende completamente ao Senhor, because many times you want to take birth, somebody's wife, somebody's son's daughter, this is just body change, just you forgot. Porque vocês já tiveram muitos nascimentos, às vezes vocês foram filho, às vezes esposa, às vezes vocês foram pai, muitos nascimentos e vocês já se esqueceram. So who are you? You are the eternal servant of Krishna. So you have to return back to Guru Vrindavan Sadhu Krishna. Então quem é você? Você é o eterno servo de Krishna e você tem que retornar para Goloka Vrindavana para servir Krishna. Hare, don't sleep. Don't sleep, listen Harikatha. And chant holy names. Hare Krishna! Hare Krishna! Krishna Krishna! Hare Hare! Hare Rama! Hare Rama! Rama Rama! Hare Hare! Many Srivas Thakur Katha, I want to talk about. So, Arati, you offer Thakur Ji or not? No. Oi, offer Thakur Ji, Chaitanya Mahaprabhu. Oi, sir, offer Thakur Ji. Jai Srivas Thakur ki. Understand? You offer Thakur ji, oi. Srivas Thakur mother-in-law. She has not so much faith in Lord Chaitanya Mahaprabhu. What this is your Lord Chaitanya Mahaprabhu told, those who have no faith, Nam Sankirtan, they should not come in my Nam, Harinam. So Srivas Thakur, he also closed the door and Lord Chaitanya Mahaprabhu performed Nam Sankirtan. A sogra de Srivas Thakur, ela não tinha muita fé em Chaitanya Mahaprabhu. E Chaitanya Mahaprabhu,
Ele falou, aqueles que não têm fé em mim não devem participar do meu Nama Sankirtana. Então, por esse motivo, ele fechou as portas e aí lá, dentro, secretamente, eles faziam o Nama Sankirtana. Mas aí ela pediu para Shrivastava, ela falou, eu quero ver o Nama Sankirtana do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. E aí ela ficou escondida num canto assim do quarto. And Chaitanya Mahaprabhu started Nama Sankirtana with the devotees. E aí Mahaprabhu ele começou o Nama Sankirtana com os devotos. Then after a few minutes, Lord Chaitanya Mahaprabhu asked Srivas, today I am doing Nama Sankirtana, but so much not, and happiness comes. E aí depois de uns minutos ele falou, Srivasa, hoje eu estou fazendo Nama Sankirtana, mas eu não estou sentindo, não está vindo tanta felicidade. E aí Srivasa ele chorou e agarrou os pés de lótus de Chaitanya Mahaprabhu. Mãe, parinam. Mother-in-law. She wants to see your Nama Sankirtana. For this she is hiding on the corner. Mahaprabhu called, hey, come here. Ele falou, a minha sogra, ela quer ver o seu Nama Sankirtana, por isso ela está escondida ali num canto. E Mahaprabhu chamou, falou, ei, vem aqui. Well, he chanted holiness with faith. Mahaprabhu so many gave instruction to her. E aí ele falou para ela, você cante os santos nomes com fé. E Mahaprabhu deu muitas instruções para ela também. One also very renowned sadhu, just he drink little bit milk. That the her, his name was Payupahari. Milk, he drink milk and doing hard austerities. Tem um tipo de sadhu que é muito renunciado, que ele só toma leite e faz outros tipos de austeridades. And he was hiding in the corner of house of Srivastava. Esse sadhu, ele estava escondido também no canto da casa de Shivastakur. So Mahaprabhu during Nama Sankirtan, then after a few Mahaprabhu, I'm not happy. But maybe someone, not unqualified person here. E aí Mahaprabhu estava fazendo Nama Sankirtan, e daí ele falou, eu não estou feliz, talvez tem alguém aqui que não é qualificado. Then Mahaprabhu told, who is that? Then coming this sadhu. There is no faith with Nama Sankirtan. He thinking, doing hard austerity, this is best. E aí Mahaprabhu falou, quem que está lá? E aí viu que era esse sadhu que não tinha fé no Nama Sankirtana. Ele achava que fazer austeridades é mais elevado. E aí Mahaprabhu gave instruction to him. Listen, sadhu. Aradito jadihari tapasakim, naradito jadihari tapasakim, antarvahe jadihari tapasakim, nantarvahe jadihari tapasakim. What is the meaning of austerities? If you have no faith through Nama Sankirtana, nothing. E Mahaprabhu ele instruiu o sadhu. Ele falou, qual é o significado? Qual é o sentido? Qual é o sentido de fazer austeridade se você não tem fé no Nama Sankirtana? Aradito jadihari tapasakam. If you chant holy names, no need to hard austerities. Se você canta os santos nomes, não tem necessidade de fazer duras austeridades. In this Kali Yuga, what is the hard austerity? Just observe Ekadashi, this is enough. Nessa Kali Yuga, o que é fazer austeridade? Apenas siga a Ekadashi, isso já é suficiente. Ekadashi, Ramanavami. This way. Ekadashi, Ramanavami, isso é muito importante. Chant holy names. Hare Krishna! Hare Krishna! Krishna Krishna! Hare Hare! Hare Rama! Hare Rama! Rama Rama! Hare Hare! Nama Sankirtan. Because in this Kali Yuga, the essence of all kinds of activities of austerities, apart from fire, sex, everything is what? In Nama Sankirtan. Porque nessa Kali Yuga, a essência de todas as atividades, todas as. As austeridades. As cerimônias de fogo, a essência de tudo isso, dessas atividades, está no Nama Sankirtana. Nama Sankirtana, if you chant Nama Sankirtana, means we perform all kinds of past activities. Even the perform fire sacrifice, everything we have done. Porque se você realiza o Nama Sankirtana, isso significa que você realiza todos os tipos de atividades piedosas, até mesmo sacrifício de fogo você faz. Because your Hari name only purifies everything. Aho Vata Sushupati Gare, even the dog eater,
chants the holy name, he is higher than the Samavedi Brahmana. Porque os santos nomes, eles purificam tudo. Até mesmo o comedor de cachorro, se ele canta os santos nomes, ele é mais elevado que... Samavedi Brahmana. Even Chaitanya Vidya. Dikha prushtar jadi apekhana kare. Jihas parse achandali uddhare. How is powerful holy names? If you chant holy names, then you deliver from this material world. No need even anything pious, pious activity, even no need also diksha and other things. How is powerful holy names? Então, se você canta, como os santos nomes são poderosos, se você canta os santos nomes, você não precisa de nenhum tipo de atividade piedosa, nem mesmo de diksha. Só cantando os santos nomes, porque eles são muito poderosos. Hari Nam is with Paul. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hari Nam is powerful. Only from faith chant holy names. Understand this. Krishna Nam Hoitave Sansar Mochan. Krishna Nam, a Krishna Mantra Hoitave Sansar Mochan. Krishna Nam Hoitabe Krishna Prema. And if you chant holy names, then you attain to highest prem, divine love of Radha and Krishna. Então, cante os santos nomes, tenha muita fé no cantar os santos nomes, porque cantando assim, você alcança o mais elevado prema, o amor divino do casal divino. Now, firm faith, always with firm faith, chant holy names. Never stop chanting holy names. Com muita fé, com fé firme, cante os santos nomes e nunca pare de cantar. Understand? Very important. That means I'm not you don't chant Gayatri Mantra. You say, no, no. You every day have to chant also Gayatri Mantra. Yeah? They know purification. Then purification of mind. Yeah? Because your mind is very scattered here. Now. For this regard, our Rishi Muni saying, no, you have to chant this Gayatri Mantra. And follow the some rules and regulations. Então, eu não estou dizendo que vocês não têm que cantar. Seu Gayatri Mantra, seu Diksha Mantra, você tem que cantar também, todos os dias, porque isso vai te trazer purificação, vai purificar a sua mente. Por isso os Rishis Munis, eles falam que você tem que cantar Diksha Mantra. Mas o Harinama, ele é o supremo, o mais elevado. Because Lord invested all his potency in his holy names. O Senhor, ele investiu toda a sua potência nos seus santos nomes. There is no difference actually between mantra, Gopala mantra and Harinama. E não há diferença entre o mantra, o Gopala mantra e o Harinama. If you have no Gopala mantra, if you chant also what is name? Harinama, then Lord will accept. Se você não tem o Gopala Mantra e aí você canta o Maha Mantra, o Senhor ele vai aceitar. So, Hari Nam is very powerful. So, always faith, chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Understand? And follow the all. Good behavior, this is Suddha Sadachara. Então vocês cantem os santos nomes e sigam o bom comportamento, Suddha Sadachara. If you chant Gayatri Mantra, you have to follow the Suddha Sadachara. Good behavior of Vaishnava. Se você canta o Gayatri Mantra, você tem que seguir o Suddha Sadachara, o bom comportamento do Vaishnava. So, Nam and Mantra, you have to chant. But if you give emphasis, então você tem que cantar Nama e Mantra, mas dê ênfase a cantar Harinama. Gayatri Mantra, how many chants? How many times? Three times. How many times? How many rounds? 30. 10 times morning, 10 times midday, and 10 times evening. So how many? 10, 30. But holy names, how many chants you chant? 64 rounds. There will be one less Harinam. Harinam is important. And there are no rules and regulations chanting of the holy names. Even sleeping. Lay down the bed, no problem. Maybe you
feet up, no problem. Chant Holy Name. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. But don't neglect to chant the Gayatri mantras, which you receive from Guru. Então, Gayatri Mantra, quantas vezes que você vai cantar por dia? Você canta o Gayatri Mantra 3 vezes, de manhã, à tarde e à noite. E aí, quantas voltas você canta? Você canta 10 de manhã, 10 da tarde e 10 da noite. Então, são 30 voltas que você vai cantar do Gayatri Mantra. Então, o Mahamantra Hare Krishna, você vai cantar quantas voltas por dia? Você vai cantar 64 voltas. Você vai cantar uma lata.
जैसे गोविंद गोविंद नाम मदन जीव के नारायण शर्मा भक्ति प्रज्ञान केशव सिंह भक्तिवंत प्रभुपाद की भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की भक्ति रख सिद्धर महाराज भगवान गुरुवर्ग की गुरु प्रमाण ओम वृंदावी तुलसी देव वही प्रिया वही केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदी देवी सत्य वचन नमो नमः जय सगुरुदेव पूजा पद भक्त वेदांत को महाराज की जय। Por corto, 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 corto